Ó Diogo, que gol é mais levar, Diogo? Chaves, um problema. Chaves, cara. Chaves? Claro. Vocês estão conseguiram fazer login no Flamme Rouge? Lá no site deles? Agora já não tem. Vai te inscrever? Não, era para mudar o horário. Se fosse, ainda consegui ir mais logo. Não, podes ir mais logo se quiseres. Mas agora já dizer que aqui estás, anda embora, cara. Não, não estou vestido nem nada. Vai assim. Eu tinha. Hoje. Ah, não, assim, ninguém vê, cara. Ninguém vê. Bota para a frente. Estou todo nu, agora ia assim. Falta aí, cara. Oi, estou o Feliz. Meto o Feliz. Ei, pá, como estou a te ver aqui, pá? Ó, Janeiro! Ah! Quantos anos faz? 42. Oh, pá, eu com a tua idade já não os fazia, só os alargava. Ele é mais novo, ainda por cima, está aí com coisas. É, eu agora com essa idade só os alargo, já não os faço. A mim é mais pernas todas. Oh, Vieira, tu és aqueles gajos. Olha, já começou. Estás a fazer desculpas, que me dói tudo, caralho. Que é para já, se correr bem, és uma máquina. Se correr mal, é porque estavas, não sei o quê. Deixa-te lá de merda que eu preciso da tua roda. Olha, mia um bocadinho. Miau! Olha, o leite já vai nos 5 km. Ai, o filho não é que é de bater para mim. O leite é um bruto, meu. O gajo é um foda. Eu até fico doido. Tem leite, é o Osório. Temos aqui o Osório também. E o Guilherme também dá para caralho, meu. Vamos todos atrás do Guilherme. Ó, Guilherme! O Guilherme é que está forte. O Guilherme está fortíssimo. Ó, Guilherme, não é preciso andar a abrir. Tu vês que o pessoal está para trás com a branda, cara. Estou com queimbras, ando cheio de queimbras já, desde ontem. Oh, vai no céu! Olha o outro. Vocês sabem escrever bem inglês e o caralho, quando tiverem lá, dizer, mandar uma mensagem aí no grupo, a dizer para abrandarem, que há pessoal feio atrás que teve um furo. Olha o gajo, muito doido, meu. A casa deixa de duas. Vindo para a frente é um bocadinho pior, porque não tem para todos o ritmo. Chora que a mãe dá. Eu nem vi que tu me ligar, pá, não vale a pena. acho que é melhor, não é? Quanto é que sou do pirata hoje? Liga. Depois vai subir, é melhor ligar. Mas olha, tu já vesti o casaco, estou cheio de frio, pá, porra. Quanto é que foi do pirata hoje? Aqui na guarda é muito frio. Não sei, não consigo ver. 30 segundos, Valda, 30 segundos. Vamos lá. Em Lisboa estás... Está escuro em Lisboa. Que nada começa... Ah, deixa eu ver como se dá também na rua. Ai, Jorge! Dá-lhe, Jorge! Vais tão fraquinho hoje? Thank you.
Foda-se, esse papai todo doido, meu. Puta que... Oh, vou andar mais rápido que ontem. Porra! Que eu ainda estou aí, tipo, preso. Cheiro também. Zero, pô, tu não é descida. Olha o Guilherme, sempre a bombar ali. Tá aqui, tá lá. Tá aqui, tá lá, frente. Vocês estão em que lugar? 43, 44, 80, 100, 200. Ei, estamos fora. Estão no fundo das 40 ou estão no 150? Vocês são todos na mesma pé, o Diogo também está na mesma pé. Não, não, vocês. Não. O Diogo está à frente, mas com essa velocidade já lembro. Sim, o Diogo está na pena. O Diogo vai noutra liga. O Diogo é outra liga. Não, mas ele vai. Mas ele também vai devagarinho. Ele vai só assim 46, 47. Olha vocês, aí, quase a apagar. Nunca na vida. Estás melhor, Fernando? Ele nem fala hoje. Ó Jorginho! Oi! Já põe as pernas, caralho! Caralho, de 180 watts? Ei, com caralho! Eu vou 3.2, 3.3! Que é coisa? Que é o D. Que é o D. Pires? És tu, Vitor? É o Daniel Pires, exatamente. Ele diz que é bom. Foda-se. Muita... Olha, olha, que... olha o Guilherme vai na terra. Deixou-se cair, deixou-se cair. Ainda fura para ali na areia. Bora pá, quer ver as suas pulsações a subir, que é isto? Vai tudo a morrer. Olha o, tia... olha o tiazinha a mandar um like. Também nunca mais cá apareceu. Ele hoje vai, não tem sentido. Já vai voltar. Vai, daqui a bocado já me vou meter com ele. Ele vai onde? Na filhada. Na filhada. Desde que começou a namorar, ui, anda com a trela apertada. Top pausa, tudo bem com vocês? Oi. Antes de ver? Jadeiro! Oi! Foi em primeiro, pá! Tira um screenshot! Tira uma foto! Que é para perguntar ao pirata! Ó Jorginho, mas essa voz está um bocado cansada! Mas olha, primeiro, daqui a 40 minutos. É que interessa! Onde é que vou? Ó Barroso, onde é que tu estás? Vai, acho que eu estou em 15. Eu tá só vejo 25, não há pessoas. Está tudo a bom. Tu estás na mesma? Tu estás na mesma com o Jorge? Acho que sim, pelo B. Tu é o Jorge? Sou o Barroso e o Pereira. Que é o Pereira? O Zé Pereira? Oh, o Guilherme. Ah, o Guilherme, agora. Foda-se. Já que era o Zé. Já que era o Zé Pereira. Tu amigo. É que isto é difícil, terá que acompanhar. Ah, isto no Zé Sprint eu vou ficar, eu já estou. Com a corda ao pescoço. Também vais a falar tanto, vá, concentra-te, vá embora. Pouco barulho. Pode ser bem pior, porque o ritmo todo está na mão. Mesmo assim. O meu objetivo é ganhar 5 minutos ao Vieira.
Olha, o meu objetivo é pôr uma garrafa de vinho no frigorífico para o jantar. Espera aí. Isso, manda por correio. Hoje é branquinho. Estão só a ouvir agora? Quem é que falou? É o Fernando. Ai, o Fernando. Estás melhor? É pá, já estou melhor um bocado. Obrigado, obrigado. Estou aqui a seguir o Diogo Leite. Pior-te com esse que eu me faz, meu. O Diogo Leite! O gajo anda sempre a fugir dos cães, caralho. Oh, eu acho que são esses que está aqui a fazer. Isto é uma loucura, pá. O gajo tem os produtos do caralho. Aquilo deve ser produto de pata negra, pá. O gajo tem uma... O gajo deve ter uma força do caralho naquelas pernas. Eu ontem estive a ver o filme que ele pôs no YouTube. O gajo é um cavalão do graça, o gajo está a fazer um outro, porra. Aquelas pernas não têm fim, pá. É um ginásio, mano. Ó, fala! Eu já estou quase a morrer! Muitos anos de ginásio. Ele é um cavalo, porra. É um cavalo! Marinho! De corrida! Ó Vieira! Oi! Boa! Ó Vieira! Só tem... Onde é que eu estou? Estou à frente! Vai lá à frente! Vieira! Ah, eu para ti só te vou cantar assim: boa sorte! Eu te desejo! Só não sei como é que vocês ainda conseguem falar e apelar com este texto. Maravilhoso, coração! Estás bom a descansar. Olha lá. O Guilherme vai 150 de pulsação. Vai a descansar. Vai ali. Vai na berma a descansar. A descansar. O Diogo Leite vai a 134. Espera, e 134 é o meu aquecimento. Ele lá em Braga não há subidas também. Não consegue treinar, não é? Em Praga não há subidas. 300 watts, pô. É muita fruta, não é? 300 watts e sobe. E ainda sobe dos 300 e está ali. Eu até quando vi o filme dele, ele 800 e tal, quase 1000 watts. Eu, o que é aquilo? Mas no sprint. Sim, no sprint, mas mesmo assim, pô, eu consigo fazer isto na estrada, mas é por 5 segundos. Eu também conseguia fazer sprints com muita potência. Agora é que eu tenho. Estou um bocado fraco. Olha o Vieira! Eu antes de bitava ali 12 litros aos 100, agora já não consigo, tenho que perder peso, não posso beber tanto. Bora! Eu vou com média 3.5, pá! Porra! Olha que vais subir, olha que vais subir de categoria! Ei, como caralho! Pô, Peter, estás em que lugar? Estou em 80, 77, 78! Ontem o Jorge, ontem não, na primeira prova o Jorge subiu logo. Habilidoso. Ó Jorge, vou à tua frente, Jorginho! Anda cá, Jorginho! Eu estou também. Anda cá! Eu estou a morrer, meu filho, preciso de ajuda. E conseguem falar e tudo. Que caralho. Eu quando estou a fazer uma prova dessas, já vou com a pulsação a 180, estou quase a desfalecer. Anda lá, cara. Que bem. Isto é que vou fazer o amor, mas acho que eu tenho que falar. Estou a 1-3. E como é que fazes? Oh, sim, carinho, que me gusta. Eu já não paro, eu vou-me embora. Eu já vou fazer o teu sprint. Eu vou-me embora. Já deixei este todo para trás, cara. Caralho. O Diogo Leite, 500 watts. Está no sprint. Mas é que ele já está nisto há mais de 10 segundos. Mal, sei com pressa.
sprint fazer um não, então, o sprint é só aos 15, aos 16 km, estás a brincar ou quê? Oh, Paulo, eu tenho uma mensagem. Tenho uma mensagem ao Paulo para brindar, cara. Mas qual é a necessidade, cara? Ai, não sei o que faço. Esse eu não percebo porque é que o pessoal vai tudo fora da estrada. É uns empurrões. Pá, o jogo não consegue meter 250 pessoas no mesmo ponto. Isto vai tudo mesmo no mesmo sítio. Parece-me mais aqui, tem que ser mais fortes. Eu vou. Assim o Jorge Vieira não aguenta, fica terrível. Aguenta, ele vai brincar hoje. Não, o Jorge está roto, o Jorge vai ficar. O Jorge vai ficar. Jorge, diz que fica. O Jorge é roto. Quer para eu ficar contigo? Deixa em coito. Sim, mas olha lá, estava a ver aqui no André Leite, pá, os gajos com ele também estão todos marados, meu. Tudo para cima de 5 russos, 5 dois. Tudo doido. Está bom no 10 km. 11º. Eu com um ritmo desse aos 500 metros já tinha desistido, ok, está feito. Eu preciso de abrandar. Olá, Ana! O que é que foi? Ana, para ganhar força para o sprint. Mas está lá mais um gajo, está lá mais... Não é assim? Estão lá mais com o... Éramos 12. Olá, estás bem no... 2, 5, 4. Eu já estou a ficar para o fundo. Eu já estou a ficar para o fundo, a mamar aqui as rodinhas, eu não aguento. Olha, agora é a subida, agora é a subida, olha! O Diogo está a andar, que é uma maravilha. Pô, que violência. Assim é que eu gosto de ver. Vai dar mamar. O Vieira também. O Vieira, ao pedido que tem, é o último, é uma máquina do caralho. Não, o Vieira é só droga, era aquele bucho. Ele é droga, o Vieira. O Vieira, lembras quando ele disse, já pus 4 G's numa prova. Ele é droga. 4 G's, aquilo dava para quase para 4 horas ou 5 horas. Ou... Eu ganho... Olha lá, uma vez quando fiz um dos trailers de 10 km, apanhei lá um gajo que fazia musculação. O gajo nos 10 km mamou 9 G's, 3 de cafeína. Faltava a precisar. 9 G's, e eu assim, estás a brincar comigo, o gajo tirou-se e olha, está aqui eu aqui. Estás doido, meu? Então, os de cafeína eram de 100 mg. Então, mas isso até faz mal, isso entra ali no cafeína, lá, tanta cafeína. E essas com calmeirão daqueles, com quase 2 metros, que eu ia dizer, não dizia mal ao gajo, até ele disse, olha, estás bem, estou a boa, meu, então senta-te aí um bocadinho. Olha. Se mandasse um estalo, eu morria de fome no ar, mas nunca mais aterrava. 9 G's, eu fiquei e digo assim, como é que é possível? E olha, eu não posso tomar G's com cafeína. A cafeína dá uma arritmia, filha da puta. É como eu. A mim começa, parece que fico logo. Parece que fico com um nó no pescoço. Logo aqui me parece que tenho uma mão a apertar-me o pescoço. É, não dá. E o coração logo a... disparar uma louqueira. Agora o gajo 9 G's em 10 km. E eu fico, é maluco. Vamos com média de 43, estás a brincar ou? Olha, já fiquei para trás. Quem? Acho. Eu também já cá estou atrás, na calma. Eu também estou vinha. Eu dei 5, 6. Eu só estou 2 metros à frente, anda cá. Hã? Eu só estou 2 metros à frente, bora! Não, pá, eu estou 4. Isso é diferente.
Eu estou com 12 bora, quilómetros. Bora, bora, estás a quanto? 11, 8. Hã? Metros. Ele está a 400 metros. 400 metros. Está muito rápido, vocês. Não devias era ter perdido a roda. Não dava a descer. Não leve. Não, estás muito fraco a descer, ó. Oh. Estás muito fraquinho a descer. É o que é? Já. Outro dia a descer no alto, também te ficaste para trás. Tens que pôr carga, meu, a descer. Já não dava. Já ias na última mudança? Não me recordo. Agora não. E ainda se queres? Entras tudo na frente? Oh Miguel, tu moras aqui perto, não é? De mim. Mora em Caldas. Quem é que mora em Caldas? Eu, Miguel. Miguel. Ah, ok, estive aí em Monte Branco em casa de um dos meus colegas. É aí que eu moro também. É Monte Branco. É. Eles moram perto da igreja. Entre a igreja e o terminal do comboio. Eu também. Tem? Na rua. Ô Miguel, vou em primeiro! Tira uma foto! Ah, bicho! Ah! Eu vou me embora! Agora tem que ir ficar para trás. Isto está muito devagar, eu vou-me embora! Eu vou apanhar o Diogo Leite, se for dessa. Espera aí, bagaca! Vamos embora! E ao Guilherme, a meter watch na subida. Tem tempo! Bora, vai, não fales, Guilherme. Está tudo, estás com a pontuação muito alta, não fales. Olha aí, na tua rodinha! O Vieira vai morrer, o Vieira está morto, o Vieira vai ficar aqui. Mete o gel, Vieira! Vieira, mete o gel, ou desiste, Vieira, desiste! Vieira! Desiste! Não desistem os fracos, pá! Anda cá, meu filho, anda cá atrás, Vieira, bora! Eu ao sprint vou ficar! Atenção! Eu ao sprint não consigo, algum dia. Calma, ainda falta. O sprint é no. É seguir aos 15. Portanto, o que é o sprint? O sistema de mar? Olha! 3.7! Mas é descer! Atenção, o sprint é seguir a uma descida. Agora vocês sobem e depois quando descer lá em baixo é o sprint. Ah, na Via Itália. Não sei onde é que é. Chama-se é o Atopia Sprint. Comecem a descansar agora, começa tudo a descansar. Vamos subir um pedal, descansar na subida, com esta malta. Isso, 1% não é subir. Vamos
Gosto de dizer isso quando não estou na bicicleta. Tem que achavas. Bora. Quando arrasas com o velho, já está a fumo! Bora, não perca o grupo, não perca o grupo. E a seguir ao sprint é a subir, portanto... Deve ser o Italian Village, o do sprint. Está aqui um grupo de duas pessoas. Deixa eu apanhar a boleia dele. E depois fico para trás. Mas o sprint já foi? Não, vai ser lá embaixo. É lá embaixo. Guilherme, chega-te para a frente. Guilherme, chega-te para a frente agora, um bocadinho. Chega-te para a frente que é para conseguires apanhar bem o draft. Bora, o sprint é agora. Atenção aí à frente. Comentários aí, estão vendo? Olha só, eu logo olhei-me também de evitar o outro, porra. É agora. Bora, Guilherme! Bora! Vai! Mantém nos 600, não subas mais, não é preciso, mantém só aí nos 600. Como se fosse fácil, mantém, bora! O último sprint! Boa! Foi o quê? Sétimo? Para aí, não? Ei, lá! Olha, em 300. E agora é subir, que é para descansares. 6%. 6% é subir, porra. Estás no vulcão? Ah, não. Mas vão sprint. O que é um sprint, porra?
mas faz muito fresco. Foi não. Ó, oh, Vieira! Vi! Eu tô morto! Ah, eu morro! Tá no cruz da frente ainda ou não? Tá no cruz da frente? Vamos, caralho! Tá foda! Vai! Só que eu vou chegar na área dessa merda, já tô vendo que tô fodido, não consigo! Eu na seguida nem vou tentar, porque era o meu ritmo! Ó, oh, Vieira, vou brincar, acabou em 150, cara, tá bom dia! Já vou! Já vou com este incêndio, caralho! Tá. Eu tô morto! Ah, tá doido, pá! Ó, Vieira! Eu vou atrás de ti, meu filho! Anda, anda! Quando tu for, eu vou, meu filho! Vai lá! Ao mesmo tempo que é muito bom, esse grupo! Pois é! Faz lá tudo, né, seu caralho! Ó, Vieira! Oi! Manda aí uma mensagem ao pessoal pra dar mais rápido! Que eu vou fazer recover pra estar aqui na feira! Manda aí uma mensagem, se vocês querem, está lá amarrado. Pá, pouco, mas é para a subida, me cala-te. Eu na subida não faço aquela merda a 5, caralho. Olha-se. Ó, Vieira. Sim. Carrega-te, carrega-te, eu estou morto, carrega-te. Tu não deixes ficar lá. Mas é, poupa-te e cala-te. Ah, vamos embora. Vou 150, de frequência, 150, isto aqui é nada. Eu estou prontinho para a subida. Levei um copo de água agora. Olha uma laranjada aqui, velho, que agora é assim. Boa. O Diogo vai a pôr 400 watts. Está na subida. 430. Uma máquina. Está com... Ele está com 24.3. 430. Estamos a apanhá-lo. Estamos a apanhá-lo. Nós estamos com 22. Estamos a apanhá-lo. Pois é. Mas não, como a Vieira. Estão 2 km e 200 atrás. Vamos a semana aqui, 4, 3,5. Faz bem? 5. Assim que fica atrás, Guilherme. Assim que fica atrás, Guilherme. É melhor pôr a semana a 3,5 assim que fica atrás, Guilherme. É, foi o curso de controlo. Não, diz que eu vou atrás do leite. É só, espera. Vês uma doença? Ó, Guilherme, vês uma doença? Ó, Vieira, tu vês no tomate, cara. Manda só, Vieira, mais devagar, caralho, estou com potência. Não aguento. Ah, caralho. Ah, viste que é um caralho. É muito. Ó, Vieira, estou aqui, Vieira, estou aqui, Vieira. Estou aqui, Vieira, estou aqui, meu filho. Ainda falta muito? Vão com calma que o Miguel ainda vos apanha. Oh, não mais perto. Apanhei aqui um grupo.
que te chama bem? Já estou dizendo que isso canta. Só para vos avisar que pelo menos são mais não sei quantos quilómetros a subir. Pelo menos 3 quilómetros a subir e ainda tenho que mamar com eles. O Guilherme faz sozinho na frente dele ou vai com mais alguém? Ah, aguenta, tá bom, tá fixe, tá fixe, meu. Bom, Vieira! Esquenta agora, Vieira, esquenta, esquenta, esquenta! Mas já vão morrer lá em cima. Em quilômetros, vocês? Eu estou no 24.2. Pô, só deixou onde está a minha frente. Para te animar. Ah. Epá, eu vou aqui com um grupo grande. São 50. 16. 10 da minha categoria. E outros 30 ou 40 das outras categorias. Só estou a pensar, ainda bem que eu não fui. Porquê? Que é isso, caraca? Era sempre a subir, sempre a sofrer, cara. Ah, este monte aqui dizem que é o mais parecido com a Rábida. Tem vista para o mar? Tem aqui para o mar da coisa. Vá, estou a ver. Com praias e tudo. Ó, Vieira, vai-te embora. Tá bom, tchê, caramba.
Não, ainda não, ainda não. É o Zash. Ele vai ali com o seu cruise control, vai ali passando devagarinho. Grande final de corrida que era, por aquela altura máxima. Então 225. Okay. Bora. Mulher, passem todos agora. Vitor! Opa, quilómetro 26.8. 27.2. 28.1. Tá bem, já vos apanho, acabou de ser, cara. Trabalho, trabalho. Eu morri a subir, dinheiro. Eu vou a fazer meio de 4. Agora. O Vieira passou para mim agora. Quem? Vieira. Eu vi. Ó, Bruno! Olha, eu vou ficar agora. Aí! Ui! Vamos, cara. Acabar aqui de subida. Terão um grupo. Olha esses filhos da puta, o que é a mama? Caraca.
Pode ser. Média de 40. Quanto é de acumulado? 400. Ei, que puta. Ah, pois. Ó, Vieira, estou a pesquisa, vou-te foder, vou-te apanhar, Vieira. 400 de acumulado total. É o psicológico, é o psicológico. Tu quanto é que é? Vamos lá. Eu acho que é 300. É mais 300. Ainda vamos ver os 8. Vamos que é? Ainda temos os 8. Espera. Que pariu, a minha sorte. Ó, Vieira, onde é que tu estás, meu filho? 28.8. 28.6. Espera aí. Não anda, nem vou aqui na mama, nem vou pedalar quase. Eu vou aqui a acelerar. Trar essa merda. Foda-se. Eu vou aqui na maminha, a descer. Lá que temos que apanhar o Guilherme. Foda-se. Bora, bora, siga. O Guilherme vou fogar na merda. Vai ele se para a meta e eu vou passar. Ui! Ó Vieira! Dime! Ó um bocado deixaste de falar, foste a meter droga para o busco? Desculpa! Ó um bocado deixaste de falar! Não, eu só meti um gel aos 18 minutos! Então vai, agora vou meter agora um, que é para defender na subida! Eu não baixei, foi por isso que meti um gel! Passeias com gel e eu contando! Agora não tenho mais nenhum aqui à minha beira, acabou. A pior parte já passou, a pior parte. Ó, oh, Vieira! Agora é só isso direito. Vieira! Diz. Eu fiz uma subida filha da puta, vai-te foder. Mas olha que eu não fiz o meu recorde. Nem eu. Mas eu não posso apertar muito por causa da puta da bacia, estás a ver? Que essa merda pode descolar. Claro. Nós ainda sai um parafuso, pode do rolo. Bom pessoal, para quem não sabe, eu tive um acidente de bicicleta há 4 meses, em prova, caí a 60 horas, fiz égua, fraturei bacia e clavícula, tive de ser operado. E procurou um testículo. Por isso é que eu vos digo, vós não dais um caralho, porque eu aqui estou de partido, estou aqui a fazer esta merda na brincadeira. E procurou um testículo. E eu prefiro um testículo. Foda-se. Ah, pois, ah, foda-se. É para ver isto. Eu já te digo uma coisa. A puta da bicicleta já ali está prontinha para ir para a rua. Porque se não morri desta, porque não morro, cara. Agora. Cheio da puta do beijo. Eu à minha frente. Eu fiquei logo. Só não fiquei como por mim lá. Toda a gente. Oh, Guilherme. Guilherme! Sim! Toda a gente a chorar, o menino, do hospital, tens medo! Toda a gente a chorar! Foi-me lá o padre a extrema-unção, caralho! Toda a gente a pôr a chorar para o menino! Onde é que está o nosso menino? Foda-se, estou de partido, pá! Ainda agora tenho aqui um papo na asa do Ilico do caralho! Ainda agora tenho a mão dormindo, estás a ver? Que a coluna não ficou direito! A puta! Que tombo, meu. Pareceu o cabo indígena, caralho, ali quando aquela velha do pai. Isto tens a mão direita, esquerda ou direita? Esquerda, meu filho. Pois, tem que ser com a direita, pá. Pois. Ó, Vieira. Oi. Onde é que tu estás, meu filho? Estou em casa, no rolo. Eu estou a 31.3. Quanto? 31.3. Estás a 18 segundos de mim, já vi. Então atrasa-se. Opa, eu vou atrás, olha, eu vou fazer 160 watts. Olha, também eu. Vou aqui num grupo, não vou feito burro, não é? Eu também, vou aqui na mama. Ó, Janeiro. Olha, Janeiro, estás de parabéns, meu filho! Gosta?
Tá, mas ainda não sabe se cai ainda, cara. Aproveita o dia. Levas a mulher. A gente está fora. À beira-mar. À beira-mar. Depois tu para de fazer o amor. E caralho, não estás fodido. Não consegue. Agora começou a chover, pá. Agora que eu vejo, tenho os pneus secos, pá. Oh, aí, ó, filho, só. Agora começa a chover, pá. Ô, Nier, onde é que tu estás, meu filho? 15 segundos, tia. Calma lá, trava mais um bocadinho. Que eu vou a 4 watts já, não posso estar mais, Nier. Como fala aqui, é só mandar mensagem. É canta, seu caralho, esse é canta, porra. Ei, caralho. Essa merda nunca mais acaba. 10 quilómetros. Abaixo de uma hora, Vieira! Temos que fazer essa merda abaixo de uma hora, Vieira! Na Vieira! Ah. O leite já acabou? Quase! Faltam 5 minutos, Vieira! Aí, ó, o leite! Deve estar com os seus 35 quilómetros, 36. Estás em que posição, oh Vitor? 160! 160! 160! Muita... Fogo, muito bom, estás muito forte! Estou muito forte, eu vou aqui passear, eu vou aqui passear! Vai, então estás a... Se vais a passear, acelera, porra! Então olha não, aqui, não, o... não! Não consigo mais! O Guilherme está aqui... Mas o Guilherme vou fazer um sprint na meta! Não, ah, vai bem, o Guilherme vai bem. Oh, vai, vai essa 90! E agora perdeu. Onde é que vais, Guilherme? 90! Está no grupo dos 80 e dos 90. Eu quero afinar os quilómetros, pá, mas dá-me para o quilómetro. Ah, 33.8. Isso é 10 segundos, Vieira! 10 segundos, espera, Vieira! 10 segundos, estamos agora no Pereira! 33.1! O Diogo Leite passou os 38. Ei, ok, já não consigo apanhar. Já não consigo apanhar. Ó, Vieira, eu estou a descansar, Vieira. Eu vou aqui na mama. Eu vou acabar a subida, Vieira. Eu até fico maluco. Espera aí, eu já venho. Guilherme, aperta contigo, hein, que eu já venho. O Guilherme já não dá mais, o Guilherme está morto. Já não dá mais, o Guilherme já morreu. Está ótimo, ele agora vai começar a subir outra vez, olha ele. Só não... Bem, é só não... vamos ir a um TTT. É isso, eu agora vou ver o filhado, agora vou ver o filhado. Olha o cobre, olha o cobre, olha o cobre! Ninguém avisa nem o caralho, pá. Oh. Isto acaba outra vez no deserto. Quanto é que é de acumular? 400! É. Ó, Vieira, estás a 20 segundos, pá, ainda é muito. Já não consigo. Ó, Vitor, eu vou fazer 160 watts, Vitor. Eu percebo, eu percebo. Estás a perceber, mas eu também vou dar atrás. Não posso arrancar, tenho que ir aqui na mama, estás a perceber? É como eu? Estás a coisa. Só cabeça. Opa, 20! Ah, 20 é muito. É muito. Se tiveres, conseguias apanhar. Não, que eu vou aqui num grupo espetacular. Não vou estar a arriscar. Vai começar agora a subir o pobre. Quanto é que estás a meter, Vieira? Para ter uma ideia. 270 watts. Fala-me em watts quilo, pá. Fala-me em watts quilo. 4. Aí é muito para mim, é muito. Eu vou meter 3,5 e já vou com sorte. Mas alguém que me diga quanto é que é o acumulado para gerir um esforço. 330. Ok.
Ei, que puta da rampa! Ó Diego, devias ter avisado, caralho! Vai-te a foder! Foda-se! Foi bem para me foderes, caralho! Foda-se! Filho do caralho, pá! Isto é melhor que um filme, porra! Foda-se! Filho da puta! Filho do quilombo! Foda-se! E arranca do joelho, pá! Ei! 34.5 eu! Guilherme vai a 35.6. Estás bem aqui no zig-zag? Tá bom, tá bom, tá bom, mulher. Tá bom, mulher. Ó, mulher! E? Atento! É bom vocês dois com os mãos. Onde é que tá, mulher? Tô acabando a subida. Acabaram a subida? Sim. Pô, você que eu tô a direito, caralho. Já me enganei? Foda-se! Teve mais tudo! Caralho, eu fui atrás desse peso da puta e não é mesmo da prova! Ai, eu esperei! Estava-se a volcando duas vezes! 36 Vieira! Quilómetro 36 Vieira! 36 200! Já foste! Eu vou te foder, Vieira!